Nós comemoramos agora, no dia 25 de março, 93 anos de existência do PCdoB. Agora, é importante salientar que nessa data também nós comemoramos já 30 anos de legalidade. É um fato significativo porque o PCdoB nunca teve tanto tempo na legalidade. Então é importante acrescentar isso. O PCdoB é o partido que se caracteriza por participar das jornadas democráticas na história do nosso país, sobretudo no período das ditaduras, dos tempos do obscurantismo, em que o partido foi sempre uma força de frente, uma força de vanguarda na luta pela liberdade, pela democracia, pelos direitos do povo. Mas agora, na fase atual, o PCdoB, mantendo a sua coerência, se bate pela democracia, por respeito à Constituição do país. Por quê? Porque a presidenta Dilma Rousseff é a presidenta que já vem do ciclo aberto por Lula, que são forças democráticas, progressistas, forças populares, que chega ao centro do poder. E tanto Lula como Dilma encontrou sempre uma luta oposicionista dura, férrea, né, das forças de direita, das forças conservadoras, da oligarquia financeira, isso que nós chamamos de um consórcio oposicionista. E essa luta se agudizou muito e hoje, numa grande escalada, essas forças de direita e até de extrema direita, que bota, né, a cabeça de fora, exigem exatamente da presidenta da República que ela se afaste do governo, ou mais precisamente, que ela seja impedida de governar. Isso é dito ostensivamente. Por isso que o PCdoB acha importante nesse momento, como no tempo da ditadura, agora no tempo da legalidade, no sentido contrário, defender a legalidade. Ou seja, na ditadura nós lutávamos pela democratização, por um poder legal constituído. Agora, manter o poder constituído, sobretudo porque é um poder de origem democrática, popular, não é? Voltada para os interesses dos trabalhadores, do povo pobre do país, onde se alcançou grandes conquistas nesse sentido. Portanto, essa é a questão mais atual. Por isso, o PCdoB mantém a sua coerência. E mantém a sua coerência em defesa da soberania do país, como sempre, hoje em defesa da Petrobras, porque é defender a economia nacional, é defender a engenharia nacional. Isso é fundamental para que exatamente a gente mantenha o nível de emprego, a nossa economia de forma independente, sem precisar de interferência de fora ou participação do capital estrangeiro, aonde a gente tem um domínio. Como também é importante salientar que o PCdoB sempre foi um partido muito coerente na luta contra a corrupção. E nós defendemos aquilo que é importante para enfrentar a corrupção em nosso país. A causa principal da corrupção hoje é o tipo de investimento privado empresarial nas campanhas eleitorais. Nós temos que passar essa página. Isso é muito importante. Então, coerentemente, a luta contra a corrupção se faz dessa maneira, porque essa é a origem principal da corrupção atual. Como também é importante salientar que o PCdoB luta, levando em conta a luta pela democracia, nós temos exatamente nos empenhado pela reforma política democrática. Um partido com 93 anos de existência, né, é um partido que mantém a sua identidade, é um partido revolucionário e um partido que nunca perdeu a perspectiva de lutar pelo socialismo em nosso país. O nosso programa é exatamente o programa que define o caminho e o objetivo, que é o nosso rumo, de lutar pelo socialismo. Portanto, é um partido que mantém a sua fisionomia, a sua identidade revolucionária, e isso é que caracteriza o Partido Comunista do Brasil. Viva os 93 anos do Partido Comunista do Brasil!